Se pretende apoiar nosso canal e ajudar na geração contínua de conteúdo para você, é fácil. Basta visitar o link da lojinha na descrição sempre que precisar comprar algum produto. Com esse gesto simples, você estará oferecendo um apoio valioso. Se quando eu tinha 20 anos alguém tivesse me dito que eu tinha um grande ego, mais do lado infeliz, o lado do ego de vítima, mas de qualquer maneira um grande ego, se alguém tivesse me dito, tipo, digamos que eu tivesse ido a um médium e o médium tivesse dito, você será um dia um grande professor espiritual. Meu ego teria desaparecido, comemorando, vou ser significativo. Bom, agora se o médium fosse bom, ele teria acrescentado. Mas você tem que morrer primeiro. E isso não vai lhe dar nenhuma satisfação pessoal. Eu ia dizer o quê? Isso é péssimo. O que você quer dizer com eu tenho que morrer primeiro? Bem, talvez ele tivesse explicado. Toda a sua identidade conceitual tem que desaparecer. Então, quando você se torna um professor espiritual, você não vai se orgulhar de ser um professor espiritual. Então, nesse nível, não é algo satisfatório. Então, eu provavelmente teria dito, não sei se ainda quero. Então, temos a minha vida, e é uma identidade conceitual na nossa cabeça, e é uma enorme limitação ficar preso nela. Mais uma vez, você pode honrar a sua história. É voltar e aceitar e honrar quem você é. Isso faz parte de quem você é no nível da forma e tudo bem. Você pode se lembrar do seu passado, você pode olhar as fotos, você se lembra de histórias, do que aconteceu, mas não há mais sensação de obter seu senso de identidade a partir disso. Então, como você não consegue, como você não se identifica, e agora chegamos ao cerne disso. Como você não se identifica com sua identidade de forma, seu eu conceitual. Bem, aqui chegamos ao antigo ditado grego novamente. Conhece-te a ti mesmo. Conheça a si mesmo no nível mais profundo. Agora, um fato interessante é que no templo de Apolo, na Grécia Antiga, havia a inscrição conhece a ti mesmo. Mas é claro que a maioria das pessoas não sabia o que fazer com isso. Bem, eles foram ao oráculo em Delfos e fizeram perguntas sobre será que vou encontrar a pessoa certa? Então o oráculo diria, se alguém dissesse, perdi esse anel, onde o deixei? Então o oráculo diria alguma coisa como, por favor, me diga onde estarei há 20 anos. Todas essas coisas são muito superficiais. E é por isso que havia essa inscrição, conhece a ti mesmo. Mas ninguém sabia. Eles colocaram uma chave ali. Há uma chave secreta nesse prédio, para mostrar às pessoas como se conhecerem. E aquela chave secreta, por várias centenas de anos, ninguém sabia o que significava. A chave secreta, em grego antigo, era uma letra E, em grego. E apenas uma letra no edifício. E o que isso significa? E várias centenas de anos depois, o filósofo Plutarco explicou isso.
em um dos seus escritos. É a segunda pessoa simplesmente. É a segunda pessoa do singular. E isso significa você. Você. E essa é a chave secreta para o ditado: conheça a si mesmo. O que isso significa? Você é. Então, quando alguém lê isso, você é. Então, como você, quando você diz a si mesmo, é claro, você diz, ah, eu sou. Sim, você é. Eu sou. Eu sou o quê? Agora, o interessante é que nada foi adicionado a isso. Apenas diz, você é, e não diz que você é grego. Você é homem ou mulher, ou você é isso ou aquilo. Ou é democrata ou republicano. Apenas diz, você é. Não é você é rico ou pobre ou velho ou jovem, ou o que quer que seja. Ela diz, você é. Esse é um ponteiro. É um ponteiro. Não é uma explicação nem nada. É simplesmente um ponteiro. Então, quando você lê, você é, você traduz como eu sou. Eu sou o quê? Esse ponteiro, essa placa, é muito significativa. Aponta para a essência de quem você é, que é mais profundo ou superior, pode-se dizer, do que a identidade da sua forma. E vamos passar por isso agora. Nesse momento, estamos sentados aqui, vocês estão sentados aí, em última análise, apenas um eu, e está sentado lá e aqui. Há um eu, vocês estão sentados aí, você está ciente de suas percepções sensoriais, isso faz parte do momento presente, você está ciente dessa sala, você está ciente das luzes, da tela, do homem sentado em uma cadeira conversando, você ouve a voz, você ouve o ruído de fundo. É um barulho, vai com o festival que está tendo aqui ao lado. Isso é bom. Você percebe a totalidade dessa sala e de si mesmo. O corpo, você está sentado em uma cadeira. E esse é o momento presente. Alguém diria, isso é o que não é a profundidade do momento presente. É a superfície do momento presente. A superfície do momento presente são as percepções dos sentidos. A audição, a visão. Se falar uma de suas percepções sensoriais, ou você não ouve ou não vê e tudo bem. Você tem as outras. Assim você está ciente das percepções dos sentidos. Você está ciente do que ouve, do que vê, talvez até do que toca. E isso é tudo nesse momento? É tudo o que há? Bem, você diria que sim. Você não esqueceu de alguma coisa? Não. Espere aí, só um segundo. Como é possível para você perceber essas coisas? Como é possível para você ter essas percepções sensoriais? Você também pode ter certeza, um pensamento pode surgir em sua cabeça. O que vou jantar mais tarde? Quanto tempo mais eu tenho que ficar sentado aqui? Não entendo uma palavra do que ele está dizendo.
ou o que você comeu no café da manhã. Os pensamentos podem ir e vir, percepções sensoriais, pensamentos. Então, quer dizer, toda a sua vida consiste em uma mistura de percepções sensoriais, pensamentos e emoções. Isso é basicamente a essência. Você os mistura de uma maneira particular e isso se torna a sua vida. Você os mistura em uma panela. Sentir percepções, pensamentos, emoções, vira minha vida. Há mais alguma coisa? Será que você esqueceu alguma coisa? Sim, claro, você esqueceu algo. Você esqueceu que, se não estivesse consciente agora, não haveria percepções sensoriais, não haveria pensamentos, não haveria emoção. Se você não estivesse consciente nesse momento, nada disso estaria aqui. E se não houvesse ninguém aqui, também não haveria nenhuma consciência percebedora. Haveria pelo menos um quarto? Isso é discutível. Ou haveria apenas certas moléculas e átomos flutuando no espaço? Ela só se torna uma sala quando uma consciência perceptiva a transforma em uma sala. Então você é a consciência, sem a qual nem mesmo haveria um quarto aqui. Você é a consciência sem a qual não haveria um homem sentado em uma cadeira. Você é isso. Essa é a essência de quem você é. É a consciência. Agora aqui chegamos ao que você está consciente agora. E essa é uma maneira de colocar isso. Mas seria mais correto dizer que você é consciência. Essa é a essência de quem você é. Se digo que você está consciente, eu criei uma dualidade. Existe você e a consciência, que é algo que é adicionado a você. Mas a essência de quem você é, é a consciência. E quando você está ciente de si mesmo como consciência, então você se torna autoconsciente. A consciência surge. A consciência é quando a consciência, que é quem ou o que você é em sua essência, quando a consciência se torna consciente de si mesma, esse é o milagre do despertar. E esse é o surgimento da consciência. E nesse surgimento da consciência, você transcendeu o pensamento. Você pode voltar a pensar e pensar de forma muito mais eficaz e criativa quando acessa uma dimensão. Mas você transcendeu o pensamento. Quando percebe experiencialmente, como aqui e agora, a compreensão silenciosa de que quem ou o que você é, essa presença consciente subjacente a tudo, e que você sente como você mesmo, que você sente como sua própria presença. Eu chamo de seu, mas é claro que não é seu. É a presença da luz do mundo em você. Você sente sua presença. Isso fundamenta tudo. Para fazer uma analogia, eu poderia até fazer duas analogias. Digamos que há uma pintura. A pintura é pintada em uma tela, e digamos que você seja o que estiver pintado na tela. Isso é, você como uma pessoa. E quando a coisa que é pintada na tela, a imagem, é totalmente identificada com a forma da pintura, isso é inconsciência e ego. Mas digamos que o que está pintado na superfície se torna consciente da tela em que está pintado. É uma analogia estranha, mas funciona por um momento. Pode funcionar, vamos tentar. Se você é a pintura e você se torna consciente da tela,
sem a qual a pintura não poderia existir. Isso significa que você se tornou consciente do substrato em si mesmo. A consciência sem a qual nada mais existiria. Uau, você é isso. Agora, em vez de tela, prefiro usar a expressão espaço. Você é o espaço da consciência, o espaço interior. Mas, em última análise, não há divisão entre o interior e o exterior. O espaço interior da consciência. A consciência permeia todo o universo. Mas é claro que ela é vocalizada, por exemplo, através do cérebro humano, que é um instrumento que a consciência usa para se expressar e criar essa dimensão que habitamos. Essa é uma prática para se acostumar até que se torne uma segunda natureza ter sua atenção no momento presente. Em vez de em outro lugar, ter o foco de sua atenção principal em sua vida diária no momento presente. O resto de sua atenção, isso é, o foco principal aqui é o resto de sua atenção. É para onde você quer ir. Qualquer tarefa em que esteja envolvido tem um determinado propósito. O propósito é que você deseja terminar a tarefa e ela alcançou o seu propósito. E isso está no seu periférico. A visão periférica da sua consciência é onde você quer chegar. E é isso que você está fazendo para chegar lá. E a sua atenção principal não é onde você quer chegar. E enquanto isso, você está apenas fazendo isso para chegar lá. Você pode ver como isso já cria um estresse interno. Eu estou aqui, mas quero estar lá. Essa é uma maneira normal de viver e isso é a maior parte da atenção das pessoas. Ela está lá, mas enquanto isso eles estão aqui, onde eles realmente não querem estar. Como mostrado em adesivos famosos, em adesivos de carros, que dizem algo como "eu preferi estar pescando". Quando visitei Randaz, o professor espiritual, que agora faleceu, ele morava em Maui. E eu vi no carro dele um adesivo de para-choque que dizia "eu preferia estar aqui agora". É um bom ensinamento em um adesivo de para-choque. Então, sua atenção é isso. É quase uma reversão de como você normalmente vive. É o oposto. E em si, já é uma mudança na consciência. Então, é claro que você também está ciente do passado, certas coisas que você pode ter uma relevância no presente, que está tão perifericamente passado e futuro. Geralmente o futuro é mais importante porque você está se movendo em direção a isso. E aqui está a visão central do momento presente. No momento presente, ou você está fazendo algo ativamente, ou está percebendo algo de forma mais passiva. Você está lá como um observador, ou você é apenas. Não estamos fazendo ativamente, mas simplesmente percebendo. Que pode ser, quando você voltar, você pode estar sentado em um carro, se estiver dirigindo, você está fazendo algo lá, e é particularmente importante estar presente. Ou você pode estar sentado em um avião, e há uma boa oportunidade de ser. Você indo para o modo de testemunho, não há nada em particular a fazer, a menos que você pegue seu laptop e comece a fazer coisas. Tudo bem.
E às vezes surgem situações que são problemáticas. Isso é normal na vida. Elas são desafiadoras em vez de problemáticas. E então, você enfrenta o desafio, você olha para ele, por assim dizer, não necessariamente visualmente. Você dá atenção a isso e é um desafio. Em vez de uma reatividade inconsciente. Por exemplo, o desafio é que seu voo foi cancelado. Não é um dos maiores desafios que um ser humano pode ter, mas algumas pessoas reagem como se fosse. E quando algum desafio chegar, há algo que eu possa fazer para responder a essa situação? Ou é algo onde eu simplesmente tenho que dizer, bem, por enquanto é isso. Eu aceito do jeito que está, porque agora não há nada que eu possa fazer. Eu ouvi, por exemplo, em alguns aeroportos, e eles estão muito ocupados, não há pessoal suficiente quando o avião pousa, e normalmente as pessoas ficam presas no avião por 2 ou 3 horas. Aconteceu em Toronto e outros lugares, e essa é uma boa oportunidade para se render. Algumas pessoas não podem fazer isso, elas começam a gritar e gritar. Isso não tem nenhum propósito particular em suas vidas. Isso acontece com eles. Então, sempre a questão era se essa é uma oportunidade de rendição ou se é necessário uma ação, o que é uma prática para se acostumar até que se torne uma segunda natureza, ter sua atenção no momento presente, em vez de outro lugar. E geralmente implica que você está ciente de seu entorno, que é inseparável do presente. Estar no presente através de seus sentidos. Um ser humano mais alerta do que um ser humano normal, num estado de alerta em que não há tensão. Muitas vezes o estado de alerta em um ser humano está associado a estar tenso. Mas há um estado de alerta sem tensão. Não é suficiente apenas estar ciente de suas percepções sensoriais. Isso é bom. Também pode ajudá-lo a evitar situações perigosas, que de outra forma você simplesmente tropeçaria nele, pois você não sabe como é. Veja como os animais, nesse sentido, estão muito alertas. Porque se eles não estiverem, eles são comidos por outros animais. Então muitos animais têm esse estado de alerta incrível. Não o mesmo estado de alerta humano, mas é uma consciência alerta de seus arredores, que muitos humanos não têm. Eles passam, eles andam na rua, então eles não estão totalmente lá. Em suas mentes, pensando sobre todos os tipos de coisas, exceto onde eles estão. Então, eles não estão aqui. Enquanto o pássaro em um galho, ou o cervo, que está saindo da floresta, e há um campo, e o cervo sai por um momento, e os ouvidos deles, que são orelhas muito grandes, eles ficam se movendo, totalmente atentos, e eles podem ouvir, provavelmente 100 vezes melhor do que o humano. Ou um pássaro em um galho sentado, ele fica sempre curioso olhando em volta. É assim. Então, de repente, ele vai. É claro que não há uma decisão. Quando um pássaro, de repente, voa, ele não pensa, bom, agora vou voar desse galho. Para todos, o que acontece lá é que há um fluxo para a vida. Não há uma mente.
Há uma consciência lá, mas não há nenhuma conceituação de tudo. Mas quando um animal descansa, um animal também descansa completamente. Ele está completamente em repouso. Ele não fica pensando na vida, pensando que tem que descobrir algo, qual é o propósito disso tudo. E por isso, isso pode ser muito curador, viver como um animal. Sim, pode ser um pouco trabalhoso também, mas pode ser muito curador viver como um animal e ter a presença de um animal. Na casa, um cachorro, um gato, geralmente, ele tem uma existência sem problemas. Você geralmente está conectado ao início de sua vida. Assim como a infância humana, quando as coisas dão errado na infância, elas deixam vestígios. Mas, geralmente, cães e gatos, em estágios normais, a menos que estejam com fome ou queiram dar um passeio, eles podem estar realmente enraizados em ser e alegre. O gato passa o rabo do cachorro e o cachorro abana seu rabo. E é uma alegria ver isso, sem problemas psicológicos. A menos que eles passem muito tempo com humanos neuróticos. É uma prática consciente. Então, um animal pode trazer para o momento presente. Apenas olhar para um animal no momento presente, um animal que vive com humanos, pode não estar tão alerta quanto um animal na natureza. Porque sabe que o ambiente é relativamente protegido. No entanto, os cães estão bastante alertas. E os gatos também. Então, nós, você, se torna novamente o centro de sua atenção sempre. Traz de volta para o presente, porque, antes de tudo, tudo que sempre está bem. E isso é um bom motivo, porque é a própria vida, a situação de vida. Sim, existe no tempo, onde há o passado, o futuro, no que diz respeito à sua situação de vida. Mas isso não é a sua vida. Eu escrevi sobre isso há muito tempo. E é tão importante que as pessoas podem confundir a sua situação de vida com algo mais fundamental, mais real, mais imediato, mais profundo, que é chamado de vida. A situação de vida são circunstâncias e eventos em sua vida. E a maior parte de sua situação de vida é experimentada em sua mente. Então, a situação de vida são relacionamentos, situação de trabalho, situação financeira, todos os tipos de problemas, frequentemente situações problemáticas. É muito raro que todas essas situações estejam funcionando bem e perfeitamente. Relacionamentos, família, trabalho, o ambiente financeiro, a situação de saúde. Tudo funcionando em harmonia e perfeitamente pode acontecer por curtos períodos, mas geralmente algo em algum lugar dá errado e tem que acontecer periodicamente com frequência. Isso é normal e isso é bom, mas você não é sua situação de vida. Sempre tem esse elemento de instabilidade, de incerteza. E embora você não possa reconhecer que quando você olha para coisas aparentemente sólidas em sua vida, é sua experiência nesse momento. E a única coisa que existe é você.